Graça e paz, tudo bem com você? Espero que sim. Estamos aqui retornando para o segundo dia deste grande e esperado propósito em orações 60 dias para recomeçar. Este é um propósito 60 dias projetado para ajudar eu e você a começar ou recomeçar seu relacionamento com Jesus. Você fará três coisas todos os dias. Encontrar-se com Jesus através dos evangelhos. Ler nas epístolas como seus seguidores viviam a sua mensagem. E aumentará sua intimidade com ele através da oração. Como anunciei no primeiro dia, a minha irmã na fé, Fabíola Ribeiro, está me ajudando neste grande projeto de Deus, que é 60 dias para recomeçar. Olha, nós estamos no ano de 2020, mas isso não quer dizer que esse propósito não seja cumprido para os anos seguintes. Você tem 60 dias para recomeçar. E neste segundo dia, eu trago para a leitura o livro de Mateus, capítulo 3, capítulo 4, e livro de Tiago, capítulo 4, versículo 5. Vamos para a leitura no livro de Mateus com a minha irmã Fabíola Ribeiro. Em Mateus capítulo 3 diz assim: E naqueles dias apareceu João Batista pregando no deserto da Judeia e dizendo: Arrependei-vos, porque é chegado o reino dos céus. Porque este é o anunciado pelo profeta Isaías, que disse: Voz do que clama no deserto, preparai o caminho do Senhor, endireitai as suas veredas. E este João tinha o seu vestido de pelos de camelo e um cinto de couro em torno de seus lombos, e alimentava-se de gafanhotos e de mel silvestre. Então ia ter com ele Jerusalém e toda a Judéia e toda a província adjacente ao Jordão, e eram por ele batizados no rio Jordão, confessando os seus pecados. E vendo ele muitos dos fariseus e dos saduceus que vinham ao seu batismo, dizia-lhes: Raça de víboras, quem vos ensinou a fugir da ira futura? Produze, pois, frutos dignos de arrependimento. E não presumais de vós mesmos, dizendo: Temos por pai Abraão, porque eu vos digo que mesmo destas pedras Deus pode suscitar filhos a Abraão. E também agora está posto o machado à raiz das árvores. Toda árvore, pois, que não produz bom fruto é cortada e lançada no fogo. E eu, em verdade, vos batizo com água para o arrependimento. Mas aquele que vem após mim é mais poderoso do que eu, cujas alparcas não sou digno de levar. Ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. Em sua mão tem a pá, e limpará a sua eira, e recolherá no celeiro o seu trigo, e queimará a palha com fogo que nunca se apagará. Então veio Jesus da Galiléia ter com João, junto do Jordão, para ser batizado por ele. Mas João opunha-se-lhe, dizendo-lhe: Eu careço de ser batizado por ti, e vens tu a mim? Jesus, porém, respondendo, disse-lhe: Deixa por agora, porque assim nos convém cumprir toda a justiça. Então ele o permitiu. E sendo Jesus batizado, saiu logo da água, e eis que se lhe abriram os céus, e viu o Espírito de Deus descendo como pomba e vindo sobre ele. E eis que uma voz dos céus dizia: Este é o meu Filho amado, em quem me comprazo. Amém e graças a Deus. Arrependei-vos. O significado básico de arrependimento é voltar-se ao contrário, dar uma volta completa. Trata-se de abandonar os maus caminhos e voltar-se para Cristo e, através dele, para Deus. Esse é o entendimento do versículo 2.
Primeiro, a decisão de abandonar o pecado e querer a salvação em Cristo importa em aceitar a Cristo não somente como Salvador da penalidade do pecado, mas também como Senhor da nossa vida. Por conseguinte, o arrependimento envolve uma troca de senhores do senhorio de Satanás para o senhorio de Cristo e da sua palavra. Segundo, o arrependimento é uma decisão livre da parte do pecador, possibilitada pela graça divina, capacitadora que lhe é concedida quando ele ouve o Evangelho e nele crê. Terceiro, a definição da fé salvífica como mera confiança em Cristo como Salvador é totalmente inadequada, ante a exigência do tipo de arrependimento feita por Cristo. Definir a fé salvífica sem incluir um rompimento total com o pecado é distorcer fatalmente o conceito bíblico da redenção. A fé que inclui o arrependimento é uma condição imutável para a salvação. Quarto, o arrependimento foi uma mensagem básica na pregação dos profetas do Antigo Testamento, de João Batista, de Jesus Cristo e dos cristãos no Novo Testamento. A pregação do arrependimento sempre deve acompanhar a mensagem do Evangelho. Olha, isso é muito importante que você, ao meditar na palavra e ouvir o sentido delas, que façam as suas anotações para estudo, senão nada adianta. Você acha que por ouvir e não praticar ou anotar vai resolver a sua vida? Claro que não. Vamos lá. Fariseus e Saduceus. Está lá no versículo 7. Dois dos mais proeminentes grupos religiosos judaicos eram os fariseus e os saduceus. Primeiro, os fariseus eram um grupo religioso que procurava observar todo o Antigo Testamento e, ao mesmo tempo, suas interpretações puramente humanas. Para eles, a salvação consistia na obediência à letra dessas leis e regras. A sua religião era exterior na sua forma e sem qualquer piedade interior, isto é, no coração. Estava em constante oposição a Jesus e à sua mensagem, o qual ensinava que a religião deve ter sua sede no coração e no espírito, indo além da obediência legalista do homem aos mandamentos da Escritura. Segundo, os saduceus eram os líderes da época. Não criam no sobrenatural. Externamente demonstravam obediência à lei de Deus, mas na prática negavam os seus ensinamentos. Rejeitavam as doutrinas da ressurreição dos anjos, dos milagres, da imortalidade e do juízo vindouro. Tinham uma vida mundana e moralmente relaxada. Eles também perseguiam a Jesus Cristo. Olha só o que diz o versículo 8. Frutos dignos de arrependimento. O arrependimento genuíno será acompanhado pelo fruto da justiça. A verdadeira fé salvífica e a conversão deve evidenciar-se por meio de vidas que deixam o pecado e dão frutos agradáveis a Deus. Aqueles que dizem crer em Cristo e ser filhos de Deus, mas cuja vida não produz bons frutos, serão como árvores que são cortadas e lançadas ao fogo. No versículo 11, que tema importante para nós: ele vos batizará com o Espírito Santo. João Batista ensina que a obra do Messias vindouro inclui batizar seus seguidores com o Espírito Santo e com fogo. Batismo este que outorga grande poder para vivermos por ele e testemunhar dele. No versículo 13 também tem um ponto importante aqui, ó, o batismo de Jesus. Jesus foi batizado por João pelas seguintes razões. Primeiro, para cumprir toda a justiça. Cristo, mediante o batismo, consagrou-se publicamente a Deus e assim cumpriu a justa exigência de Deus. Segundo, para identificar-se com os pecadores, embora o próprio Jesus não precisasse de arrependimento de pecado. Terceiro, para associar-se com um novo movimento da parte de Deus, pelo qual ele chamava todos ao arrependimento. Este movimento teve início com João Batista, como o precursor do Messias. Olha só, hein? O Espírito de Deus descendo sobre ele,
lá no versículo 6. Tudo quanto Jesus fez, sua pregação, seu sofrimento, sua vitória sobre o pecado, ele o fez pelo poder do Espírito Santo. Se Jesus nada podia fazer sem a operação do Espírito Santo, quanto precisa o povo de Deus para a capacitação do Espírito Santo? O Espírito veio sobre Jesus para dotá-lo de poder para efetuar a obra da redenção. O próprio Jesus, posteriormente, iria batizar seus seguidores com o Espírito Santo, a fim de que eles também tivessem a capacidade do Espírito. Preste atenção, este é o meu filho amado. Está lá no versículo 17. O batismo de Jesus é uma grandiosa manifestação da lealdade da Trindade. Primeiro, Jesus Cristo declarado igual a Deus é batizado no Jordão. Segundo, o Espírito Santo, que também é igual ao Pai, desce sobre Jesus em forma de pomba. Terceiro, o Pai declara que se compraz em Jesus. Temos, portanto, neste ato, três pessoas divinas iguais. Contraria a integridade das Escrituras explanar este evento de qualquer outra maneira. A doutrina da Trindade mostra que as três pessoas divinas subsistem em tal unidade que constituem o Deus Uno. Vamos para a leitura no livro de Mateus, capítulo 4. Em Mateus, capítulo 4, diz assim: Então foi conduzido Jesus pelo Espírito ao deserto para ser tentado pelo diabo, e tendo jejuado 40 dias e 40 noites, depois teve fome. E chegando-se a ele, o tentador disse: Se tu és o Filho de Deus, manda que estas pedras se tornem pães. Ele, porém, respondendo, disse: Está escrito, nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Então o diabo o transportou à cidade santa e o colocou sobre o pináculo do templo. E disse-lhe: Se tu és o Filho de Deus, lança-te daqui abaixo, porque está escrito que aos seus anjos dará ordens a teu respeito, e tornar-te-ão nas mãos, para que nunca tropeces em alguma pedra. Disse-lhe Jesus: Porém está escrito, não tentarás o Senhor teu Deus. Novamente o transportou o diabo a um monte muito alto, e mostrou-lhe todos os reinos do mundo e a glória deles. E disse-lhe: Tudo isto te darei, se prostrado me adorares. Então disse-lhe Jesus: Vai-te, Satanás, porque está escrito, ao Senhor teu Deus adorarás, e só a ele servirás. Então o diabo o deixou, e eis que chegaram os anjos e o serviram. Jesus, porém, ouvindo que João estava preso, voltou para a Galiléia, e deixando Nazaré, foi habitar em Cafarnaum, cidade marítima, nos confins de Zabulum e Naftali, para que se cumprisse o que foi dito pelo profeta Isaías, que diz: A terra de Zabulum e a terra de Naftali, junto ao caminho do mar, além do Jordão, a Galiléia das nações, o povo que estava assentado em trevas viu uma grande luz, e aos que estavam assentados na região e sombra da morte, a luz raiou. Desde então começou Jesus a pregar e a dizer: Arrependei-vos, porque é chegado o reino dos céus. E Jesus, andando junto ao mar da Galiléia, viu a dois irmãos, Simão, chamado Pedro, e André, os quais lançavam as redes ao mar, porque eram pescadores. E disse-lhe: Vinde após mim, e eu vos farei pescadores de homens. Então eles, deixando logo as redes, seguiram-no. E adiantando-se dali, viu outros dois irmãos, Tiago, filho de Zebedeu, e João, seu irmão, num barco com seu pai Zebedeu, consertando as redes, e chamou-os. Eles, deixando imediatamente o barco e seu pai, seguiram-no, e percorria Jesus toda a Galiléia, ensinando nas suas sinagogas e pregando o evangelho do reino, e curando todas as enfermidades e moléstias entre o povo, e a sua fama ocorreu por toda a Síria, e traziam-lhe todos os que padeciam, acometidos de várias enfermidades e tormentos,
e endemoniados, os lunáticos e os paralíticos, e ele os curava. E seguia-o uma grande multidão da Galiléia, de Decápolis, de Jerusalém, da Judéia e da além do Jordão. Amém e graças a Deus. Jesus foi tentado. Está lá no versículo 1 do capítulo 4. A tentação de Jesus por Satanás foi uma tentativa de desviá-lo da perfeita obediência à vontade de Deus. Note que Cristo, em cada caso, submeteu-se à autoridade da palavra de Deus, ao invés de submeter-se aos desejos de Satanás. O que podemos aprender da tentação de Cristo? Primeiro, Satanás é o nosso maior inimigo, isso é uma grande verdade. O cristão deve estar consciente de que está numa guerra espiritual contra poderes malignos invisíveis, porém claramente reais. Segundo, sem o devido emprego da palavra de Deus, o cristão não pode vencer o pecado e a tentação. Como usar a palavra de Deus para vencer a tentação? Ponto número 1. Reconheça que, mediante a palavra, o cristão tem poder para resistir a qualquer sedução de Satanás lhe apresente. Ponto número 2. Coloque, isto é, memorize a palavra de Deus na sua alma e mente. Ponto número 3. Medite nos versículos memorizados de dia e de noite. Ponto número 4. Repita a passagem memorizada para si mesmo e para Deus no momento em que você for tentado. Ponto número 5. Reconheça e obedeça aos impulsos do Espírito Santo para obedecer à palavra de Deus. Ponto número 6. Envolva todos esses passos com oração. Passagens para memorização em caso de tentação. Tentação em geral. Livro de Romanos 6, versículo 8. Tentação para imoralidade. Romanos capítulo 13, 14. Mentira. Livro de Colossenses, capítulo 3, versículo 9, e livro de João, capítulo 4, versículo 44. Mexerico, Tiago, capítulo 4, versículo 11. Obediência aos líderes espirituais, Hebreus, capítulo 13, versículo 17. Desânimo, livro de Gálatas, capítulo 6, versículo 9. Medo do futuro, 2 de Timóteo, capítulo 1, versículo 7. Concupiscência, capítulo 5, versículo 28. Aqui mesmo no livro de Mateus. Desejo de vingança, capítulo 6, versículo 15, também dentro do livro de Mateus. Negligência com a palavra de Deus, Mateus capítulo 4, versículo 4. Preocupação financeira, também aqui no livro de Marcos, capítulo 6, versículos 24 a 34, e livro de Filipenses, capítulo 4, versículos 6 e 19. Jejum de 40 dias. No versículo 2, que está lá, esta ação, este propósito de Jesus. Jesus jejuou 40 dias e depois teve fome. E a seguir foi tentado por Satanás a comer. Isso pode indicar que Cristo absteve-se de alimento, mas não de água. Abster-se de água por 40 dias requer um milagre. Uma vez que Cristo teve que enfrentar a tentação como representante do homem, ele não poderia empregar nenhum outro meio para convencê-la, além do de um homem cheio do Espírito Santo. Está escrito? Uau! Veja no versículo 6, Satanás empregou a palavra de Deus com a finalidade de tentar Cristo a pecar. Às vezes, o descrente emprega as escrituras na tentativa de persuadir o crente a fazer algo que aquele sabe que está errado ou que é impróprio. Alguns textos bíblicos retirados do seu contexto ou não comparados com os outros trechos da Bíblia de Deus podem até mesmo dar a aparência de justificar o comportamento pecaminoso. O crente deve conhecer profundamente a palavra de Deus e precaver-se daqueles que pervertem as escrituras a fim de satisfazerem os desejos da natureza humana pecaminosa. O apóstolo Pedro fala daqueles que torcem as escrituras para sua própria perdição. Um ponto de atenção. Vamos falar sobre o nosso inimigo, Satanás. Está lá descrito no versículo 10. Satanás, que significa adversário, foi antes um elevado anjo, criado perfeito e bom.
foi designado como ministro junto ao trono de Deus, porém, num certo tempo antes de o mundo existir, rebelou-se e tornou-se o principal adversário de Deus e dos homens. Primeiro, Satanás, na sua rebelião contra Deus, arrastou consigo uma grande multidão de anjos das ordens inferiores, que talvez possam ser identificados, após a sua queda, como os demônios ou espíritos malignos. Satanás e muitos desses anjos inferiores, decaídos, foram banidos para a terra e a sua atmosfera circundante, onde operam, limitados segundo a vontade permissiva de Deus. Segundo Satanás, também chamado a serpente, provocou a queda da raça humana. Terceiro, o império do mal sobre o qual Satanás reina é altamente organizado e exerce autoridade sobre as regiões do mundo inferior, os anjos caídos, os homens perdidos e o mundo em geral. Satanás não é onipresente, onipotente nem onisciente. Por isso, a maior parte da sua atividade é delegada aos seus imutáveis demônios. Quarto, Jesus veio à Terra a fim de destruir as obras de Satanás, de estabelecer o reino de Deus e de livrar o homem do domínio de Satanás. Cristo, pela sua morte e ressurreição, derrotou Satanás e ganhou a vitória final de Deus sobre ele. Quinto, no fim da presente era, Satanás será confinado a um abismo durante 1000 anos. Depois disso, será solto, após o que fará uma derradeira tentativa de derrotar a Deus, seguindo-se sua ruína final, que será o seu lançamento no Lago do Fogo. Sexto, Satanás atualmente guerreia contra Deus e seu povo, procurando desviar os fiéis da sua lealdade a Cristo e fazê-los pecar e viver segundo o sistema do mundo. O cristão deve sempre orar por livramento do poder de Satanás, para manter-se alerta contra os seus ardes e tentações e resistir-lhe ao combate espiritual, permanecendo firme na fé. Agora, é lindo, eu amo falar sobre isso. Pecadores de homens. No versículo 19. O crente, seja ele pastor, evangelista, missionário, escritor, ensinador, diácono, ou apenas membro da igreja, ou até mesmo aqui no projeto, se não estiver ocupado procurando trazer outras pessoas a Cristo, está falhando em seu dever na obra de Deus. E o último ponto aqui no livro de Mateus, capítulo 4, o reino e curando, está lá descrito no versículo 23. Nos evangelhos, o reino de Deus está estreitamente associado à cura, aos milagres e à expulsão de demônios. O reino de Deus inclui bênção para o corpo e não somente para a alma. Vamos para a leitura agora do livro de Tiago, capítulo 4. Em Tiago, capítulo 4, diz assim: De onde vêm as guerras e pelejas entre vós? Porventura não vem disto, a saber, dos vossos deleites, que nos vossos membros guerreiam? Cobiçais e nada tendes, sois invejosos e cobiçosos, e não podeis alcançar, combateis e guerreais, e nada tendes, porque não pedes, pedes e não recebeis, porque pedes mal, para o gastardes em vossos deleites. Adúlteros e adúlteras, não sabeis vós que a amizade do mundo é inimizade contra Deus? Portanto, qualquer que quiser ser amigo do mundo, constitui-se inimigo de Deus. Ou cuidais vós que em vão diz a Escritura: O Espírito que em nós habita tem ciúmes? Antes da maior graça, portanto diz: Deus resiste aos soberbos, dá porém graça aos humildes. Sujeitai-vos, pois, a Deus, resisti ao diabo e ele fugirá de vós. Chegai-vos a Deus e ele se chegará a vós. Alimpai as mãos, pecadores, e vós de duplo ânimo purificai os corações. Senti as vossas misérias, e lamentai e chorai, converta-se o vosso riso em pranto, e o vosso gozo em tristeza. Humilhai-vos perante o Senhor,
e ele vos exaltará. Irmãos, não faleis mal uns dos outros. Quem fala mal de um irmão e julga seu irmão, fala mal da lei e julga a lei. E se tu julgas a lei, já não és observador da lei, mas juiz. Há só um legislador e um juiz que pode salvar e destruir. Tu, porém, quem és que julgas a outrem? Eia, agora vós, que dizeis, hoje ou amanhã iremos a tal cidade e lá passaremos um ano e contrataremos e ganharemos. Digo-vos que não sabeis o que acontecerá amanhã, porque que é a vossa vida? É um vapor que aparece por um pouco e depois se desvanece. Em lugar do que devieis dizer, se o Senhor quiser e se vivermos, faremos isto ou aquilo. Mas agora vos gloriais em vossas presunções. Toda a glória, tal como esta, é maligna. Aquele, pois, que sabe fazer o bem e não o faz, comete o pecado. Amém e graças a Deus. De onde vêm as guerras e pelejas entre vós? Versículo 1 do livro de Tiago, capítulo 4. A origem principal das contendas e conflitos na igreja concentra-se no desejo de reconhecimento, honraria, glória, poder, prazer, dinheiro e superioridade. A satisfação dos desejos egoístas torna-se mais importante do que a retidão e a vontade de Deus. Quando isso ocorre, surgem conflitos egocêntricos na congregação. Os causadores dessa situação demonstram que não têm o espírito que estão fora do reino de Deus. E isso se chama inveja, soberba, arrogância, egoísmo. Tudo isso que reias no versículo 2. Esta palavra pode ser usada aqui figuramente no sentido de odiar. Pedis e não recebeis. Ponto de atenção aqui, meu irmão, minha irmã, no versículo 3. Deus deixa de responder às orações dos que amam os prazeres e que desejam honra, poder e riqueza. Todos devemos tomar consciência disso, porque Deus não ouvirá as nossas orações se tivermos o coração cheio de desejos egoístas. As Escrituras nos dizem que Deus aceita somente as orações dos justos, daqueles que invocam em verdade, os genuinamente arrependidos e humildes, e daqueles que pedem segundo a sua vontade. Olha só, hein? Que interessante. No mundo que nós estamos vivendo hoje, a amizade do mundo é inamizade contra Deus? Tá lá no versículo 4, vamos compreender. A amizade do mundo é adultério espiritual, isto é, infidelidade a Deus e ao nosso compromisso de dedicação a Ele. Significa acatar os pecados, os valores e os prazeres malignos do mundo. Deus não aceitará semelhante amizade, porque é um Deus zeloso. Um exemplo de amizade desse tipo é a participação do crente em sociedade secreta, isto é, a filiação a lojas maçônicas, que exigem juramento, ritos e práticas religiosas antibíblicos e comunhão com incrédulos, coisas essas que estão proibidas na palavra de Deus. O crente não pode pertencer a tais sociedades sem transigir com a doutrina cristã, com os padrões divinos, com o princípio bíblico da separação do mundo e com a sua lealdade a Cristo. Ei, meu irmão, minha irmã, olha só o que diz o versículo 5, o Espírito que em nós habita. A construção do versículo 5 em grego não é muito clara. Pode significar que a tendência natural do espírito humano é opor-se a Deus e ao próximo e desejar os prazeres pecaminosos do mundo. Porém, essa tendência pode ser alterada pela graça de Deus, pois alcança todos aqueles que humildemente aceitam a salvação em Cristo. Ei, Deus resiste aos soberbos. Sim, está lá no versículo 6, vamos compreender.
deve ficar gravado em nossos corações e mentes o quanto Deus aborrece o orgulho. O orgulho em nossas vidas faz Deus rejeitar nossas orações e reter sua presença e graça para conosco. O exaltado em si mesmo, que busca a honra e a estima dos outros a fim de satisfazer o seu orgulho, afeta a si e a ajuda de Deus. Mas, para aqueles que, com humildade, se chegam a Deus, Ele lhes dá abundância de graça, de misericórdia e de ajuda em todas as situações da vida. Chegai-vos a Deus. Vamos compreender o versículo 8. Deus promete estar perto de todos que se afastam do pecado, que purificam os seus corações e que o invocam verdadeiramente arrependidos. A comunhão com Deus trará sua presença, graça, bênçãos e amor. Não faleis maus uns aos outros. Olha que advertência no versículo 11. É desprezar a lei divina do amor em relação a uma pessoa que está sendo acusada de algo. Primeiro, não procurar conhecer os detalhes da situação. Segundo, não falar com a própria pessoa que está sendo acusada. E terceiro, difamar essa pessoa. Preste atenção no versículo 15, se o Senhor quiser. Os crentes, ao estabelecerem alvos e planos para o futuro, sempre devem buscar a Deus e a sua vontade. Não devem agir como o rico insensato. Pelo contrário, devemos reconhecer que a verdadeira felicidade e uma vida de beneficência dependem totalmente de Deus. O princípio pelo qual devemos viver deve ser, se o Senhor quiser, se for sincera a nossa oração. Faça-se a tua vontade. Estejamos certos de que o nosso presente e futuro estarão aos cuidados protetores do nosso Pai Celestial. No versículo 16, um ponto importante fala sobre presunções. Quando a pessoa atinge alvos estabelecidos, a sua tendência é gloriar-se. Esta jactância vem da falsa suposição de que tudo quanto realizamos é produto do nosso próprio esforço e não da ajuda de Deus e do próximo. O Novo Testamento nos exorta a gloriar-nos em nossas fraquezas e na dependência de Deus. E a última leitura do segundo dia no livro de Tiago, capítulo 5. Em Tiago, capítulo 5, diz assim: Eia, pois agora vós, ricos, chorais e pranteai por vossas misérias, que sobre vós hão de vir. As vossas riquezas estão apodrecidas, e os vossos vestidos estão comidos da traça. O vosso ouro e a vossa prata se enferrujaram, e a sua ferrugem dará testemunho contra vós, e comerá como fogo a vossa carne. Entesourastes para os últimos dias. Eis que o jornal dos trabalhadores que ceifaram as vossas terras e que por vós foi diminuído, clama, e os clamores dos que ceifaram entraram nos ouvidos do Senhor dos Exércitos. Deliciosamente vivestes sobre a terra e vos deleitastes, cevastes os vossos corações como num dia de matança, condenastes e matastes o justo. Ele não vos resistiu. Sede, pois, irmãos, pacientes até a vinda do Senhor. Eis que o lavrador espera o precioso fruto da terra, aguardando-o com paciência até que receba a chuva temporã e serôdia. Sede vós também pacientes, fortalecei os vossos corações, porque já a vinda do Senhor está próxima. Irmãos, não vos queixes uns contra os outros, para que não sejais condenados. Eis que o juiz está à porta. Meus irmãos, tomai por exemplo de aflição e paciência os profetas que falaram em nome do Senhor. Eis que temos por bem-aventurados os que sofreram. Ouvistes qual foi a paciência de Jó, e vistes o fim que o Senhor lhe deu.
porque o Senhor é muito misericordioso e piedoso. Mas, sobretudo, meus irmãos, não jureis, nem pelo céu, nem pela terra, nem façais outro juramento, mas que a vossa palavra seja sim, sim, e não, não, para que não caiais em condenação. Está alguém entre vós aflito? Ore. Está alguém contente? Cante louvores. Está alguém entre vós doente? Chame os presbíteros da igreja e orem sobre ele, ungindo-o com azeite em nome do Senhor, e a oração da fé salvará o doente, e o Senhor o levantará, e se houver cometido pecados, ser-lhe-ão perdoados. Confessais as vossas culpas uns aos outros, e orai uns pelos outros, para que sareis. A oração feita por um justo pode muito em seus efeitos. Elias era homem sujeito às mesmas paixões que nós, e, orando, pediu que não chovesse, e por 3 anos e 6 meses não choveu sobre a terra. E orou outra vez, e o céu deu chuva, e a terra produziu seu fruto. Irmãos, se algum de entre vós se tem desviado da verdade e alguém o converter, saiba que aquele que fizer converter do erro do seu caminho um pecador, salvará da morte uma alma e cobrirá uma multidão de pecados. Amém e graças a Deus. Vós, ricos, chorai e pranteai. Está lá no versículo 1 deste último livro da leitura de hoje. A Bíblia não ensina que todos os ricos são ímpios. No tocante à situação descrita por Tiago, ela caracteriza muitos ricos atuais. A exceção é o rico que não é dominado pela riqueza. Pelo contrário, usa para promover o evangelho e ajudar os necessitados. Sede pacientes até a vinda do Senhor. Vamos entender o versículo 7. A volta de Cristo está próxima. Ele virá como juiz para castigar os ímpios e recompensar os justos e livrá-los da injustiça que sofrem. A paciência é a virtude de suportar a injustiça, o sofrimento, as aflições, etc. Confiando a nossa vida na mão de Deus, tendo fé nele para corrigir todas as coisas na sua vinda. O juiz está à porta. Olha só o que diz o versículo 5. O motivo da nossa paciência e perseverança na fé é a vinda iminente do Senhor. Ele está à porta. É possível que esta porta não se abra até amanhã, ou na próxima semana, ou no próximo ano, mas pode abrir-se a qualquer momento. Importante nos dias de hoje, meu irmão, minha irmã, a paciência de Jó. Está lá no versículo 11. A palavra traduzida por paciência seria melhor interpretada por perseverança ou resistência. É perseverar em meio a todas as provações, sem perder a fé em Deus. Essa paciência brota de uma fé que triunfa até ao fim entre o sofrimento. O fim das provações que o Senhor enviou a Jó revela que, em todas as suas aflições, Deus cuidava dele e o sustentava na sua misericórdia. Tiago faz-nos saber que Deus tem cuidado de tudo, o seu povo, e que, nos sofrimentos, ele o sustentará com amor e misericórdia. Veja que interessante. Está alguém entre vós aflitos? Versículo 13, vamos compreender. Quando você enfrenta pobreza, aflição ou angústia, as Escrituras lhe convidam a buscar forças em Deus mediante a oração. Aproxime-se do seu mediador, Jesus Cristo. Ele representará você diante de Deus e intercederá por você. Ele dará misericórdia e graça para ajudá-lo em tempos de necessidade. Leve a sério a palavra de Deus que diz, lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. 1 de Pedro capítulo 5, versículo 7, meu amado, minha amada. Se estivermos alegres no Senhor, devemos cantar-lhe hinos de louvor. Salvará o doente.
Vamos compreender o versículo 15. Tiago está falando da doença física. Em caso de doença, o crente deve pedir as orações dos presbíteros ou dirigentes da igreja. Primeiro, é dever dos pastores ou dirigentes da igreja orar pelos enfermos e ungi-los com azeite. Segundo, o azeite sem dúvida simboliza o Espírito Santo e seu poder sanador. A unção com azeite estimula a fé. Terceiro, o que Tiago enfatiza como mais importante é a oração. A oração eficaz deve ser proferida com fé, para que haja cura dos enfermos. O Senhor concederá a fé, conforme a sua vontade. Quarto, nem sempre as pessoas são curadas. Todavia, o dever da igreja é continuar buscando o poder divino sanador, por compaixão para com os enfermos e visando a glória de Cristo. No versículo 15, veja que interessante e importante se houver cometido pecados. Tiago reconhece que a doença pode ser causada por pecado. Por isso, sempre que surge uma doença, o enfermo deve examinar-se diante do Senhor em oração, para ver se a doença vem de algum pecado pessoal. A palavra "se" deixa claro que a doença nem sempre é resultado de pecado pessoal. Reiki, isso é importante, meu irmão, minha irmã. Confessai e orai para que sareis. Versículo 16. Este versículo nos mostra uma importante razão para que nem sempre há cura divina entre os crentes. Os crentes devem confessar seus pecados uns aos outros e, de igual modo, orar contritamente uns pelos outros. O pecado na igreja estorva as orações dos crentes e impede a manifestação do poder sanador divino na congregação. A oração por um justo pode muito. Ainda dentro do versículo 16, a oração do justo realiza muitas coisas. A oração do justo, primeiro, leva-o mais perto de Deus. Segundo, abre o caminho para uma vida cheia do Espírito. Terceiro, dá-lhe poder para servir e para a devoção cristã. Quarto, edifica-o espiritualmente. Quinto, dá-lhe compreensão da provisão de Cristo por nós. Sexto, ajuda-o a vencer Satanás. Sétimo, esclarece a vontade de Deus para ele. Oitavo, capacita-o a receber dons espirituais. Nono, leva-o à comunhão com Deus. Décimo, outorga-lhe graça, misericórdia e paz. Décimo primeiro, leva os perdidos de volta a Cristo. Décimo segundo, outorga-lhe sabedoria, revelação e conhecimento de Cristo. Décimo terceiro, proporciona-lhe a cura. 14, dá-lhe livramento nas aflições. 15, glorifica a Deus com louvor e ações de graça. 16, torna real a presença de Cristo. E 17, assegura-lhe a salvação final e a intercessão de Cristo em seu favor. Orou outra vez e o céu deu chuva. Olha só o que diz o versículo 18. Elias era um homem que cria que suas orações a Deus realizariam muitas coisas, inclusive a intervenção divina nos cursos da natureza. Cria que a oração feita por um justo pode mudar as coisas e as circunstâncias. Primeiro, devemos tomar cuidado para não aceitar nenhum ensino que estrague nossa fé quanto ao poder da oração, levando Deus a intervir em nossas vidas. Um desses falsos ensinos é o conceito da fatalidade, a noção pagã, afirmando que tudo que fazemos e tudo que nos acontece é fixado imutavelmente de antemão, muito tempo antes da sua ocorrência. A crença na fatalidade é contrária às Escrituras e leva a pessoa a crer que tanto o bem quanto o mal são absolutamente pré-determinados e inalteráveis, e que de nada adianta a fervorosa oração da fé pelo justo. Segundo, as Escrituras ensinam que Deus lida com os seus filhos, não através do determinalismo absoluto, mas pela providência divina mediante a qual Ele comunga com os justos e responde suas orações. Nossas orações e nossa fé em Deus fazem com que aconteçam muitas coisas boas que, de outra forma, não aconteceriam.
e chegamos ao final, se algum de entre vós se tem desviado. Preste atenção no versículo 19, o último do dia de hoje. Os crentes devem fazer o máximo esforço para trazer de volta a Deus aqueles que se desviam da verdade. A salvação de um irmão desviado sempre deve ter alta prioridade na congregação. Se o desviado voltar a Cristo, aquele que o converter terá salvo da morte a sua alma, isto é, a morte espiritual e a eterna separação de Deus. Senhor Jesus, chegamos ao final deste segundo dia e obrigado pelas palavras, ensinamentos e orientações. Estamos aqui, Pai, na busca de um recomeço, não para satisfazer os desejos carnais, os status social, uma posição de liderança na comunidade. Não, não, não. É um recomeço para que nossas vidas sejam transformadoras, para que nossas vidas sejam instrumentos de conversão, de cura, de esperança e fé, não tão somente por nós, mas por aqueles que estão ao nosso redor, Pai. Que no dia de hoje essa palavra, ela adentre em nossos corações para que a velha pessoa seja expulsa de nossas vidas, para que a nova criatura seja a criatura transformadora em nossas vidas. Louvamos e agradecemos e muito obrigado, meu Pai, por este segundo dia deste grande propósito de 60 dias. Venha o teu reino, que a tua vontade seja feita aqui na terra, como é feita no céu. Eu declaro que o seu reino venha sobre a minha vida. Revele o lugar que tens para mim hoje, Pai. Minha família. Que o Senhor proteja cada um. Meus filhos, a minha esposa, a minha mãe, minha outra filha. E você que está ouvindo, inclua todos os membros. Sim, eu neste exato momento estou incluindo todos os membros, não só da minha família, mas também da minha esposa. Eu oro também neste exato momento por todos os líderes da igreja, pelo meu amigo e irmão Marcelo Lima, pastor da igreja, que está ali estabelecida na Batista Carioca. Eu oro para que sejam fortalecidos nos propósitos de Deus. Eu oro por proteção sobre sua saúde, finanças, matrimônios, filhos e viagens. Não permita que sejam difamados ou caluniados, que sejam ditas apenas orações, palavras e edificação e bênção sobre eles. Olha, Pai, pessoas que eu estou crendo que conhecerão Jesus, neste exato momento estou incluindo todos eles que serão convertidos, Pai. Oro pelo presidente, oro por minha família, pela sua família, pelos outros líderes em minha localidade. Proteja-os de mentiras e fraudes. Permita que eles se aproximem do Senhor diariamente. É isso que eu te peço no dia de hoje, Pai. É isso que eu peço. Para que o Senhor proteja todos os trabalhadores. Para que o Senhor proteja todos aqueles que estão na luta contra as enfermidades. Para que o Senhor proteja o seu ministério, projeto A Marca da Promessa. Que o Senhor abençoe todos aqueles que têm contribuído de forma financeira para a sua obra. Para todos aqueles que têm contribuído através de compartilhamento, de orações, que têm ajudado o projeto na evangelização. E a lista não para. E a lista não para. Eu oro também por aqueles meus inimigos que desejaram meu mal, para que eles sintam o arrependimento e venham a pedir perdão diante de ti, não de mim, porque eu não tenho mais nenhum tipo de mágoa. Eu aprendi que não devemos guardar a mágoa, Pai. Em nome de Jesus, muito obrigado, Pai. É isso que eu te peço para o dia de hoje. E você que está aí comigo, ore, faça uma lista de suas necessidades específicas e entregue a Deus em oração. Em nome de Jesus. Amém.